aos amigos portugueses. Vamos lá! Grandes momentos musicais com Ed Costa. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Grandes momentos musicais com Ed Costa. Música é alegria, ela vem, lá se vai nostalgia. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Pela vida sentir música, música, música. Grandes momentos musicais com Ed Costa.